Thank you.
José. José Carlos. Vão lá para a frente. Venham para aqui. Os canitos. Vão lá para a frente. Duas filas. Vão lá fazer duas filas para a frente. Eu também estou pedindo, eu também para ele. As crianças que estão aqui podem vir aqui para o meio, por favor. Olá! Está tudo com vergonha. Pode me tropeçar na máscara. Irmãos caríssimos, desde o princípio da Quaresma, vimos a preparar-nos com obras de penitência e de caridade. Hoje estamos aqui para darmos início, em união com toda a Igreja, à celebração do mistério pascal do Senhor, isto é, da sua paixão e ressurreição. Foi para realizar este mistério da sua morte e ressurreição que Jesus Cristo entrou na sua cidade de Jerusalém. Por isso, recordando com fé e devoção esta entrada triunfal na Cidade Santa, acompanharemos o Senhor, de modo que, participando agora na sua cruz, mereçamos um dia ter parte na sua ressurreição. Eu agora irei benzer os ramos. Eu peço que quem os tem, que os erga. Deus eterno e omnipotente, santificai com a vossa bênção estes ramos, para que, acompanhando a Cristo, nosso Rei, nesta celebração festiva, mereçamos entrar com Ele na Jerusalém Celeste. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Continuai com ramos erguidos, porque vai ser nesta altura que eu irei benzer. E nesta primeira fase, eu irei benzer, irei dar a volta pelas imediações do adro, e depois, antes de entrarmos na igreja, as crianças é que entrarão à frente. Nós vamos dar uma volta pelo adro com as crianças, enquanto vamos cantar um cântico,
e depois é que entraremos na igreja em que primeiramente entram as crianças. Agora, para já, fiquem todos aqui no mesmo lugar. Bem, nós agora iríamos de facto aclamar o Senhor, tal como aconteceu em Jerusalém. E então nós vamos fazer o seguinte: vamos, à medida que vamos cantando, vamos também acenando com os ramos. E primeiramente na igreja entram as crianças e entro eu, depois todos os adultos. Eu peço de facto ao coro que comece, por favor. Thank you.
Cantemos e abanemos o ramo. Bendito, bendito que vem em nome do Senhor. Reina sobre os povos no trono de justiça. Todos os reis do mundo juntaram-se ao seu ponto. Cantemos e abanemos. Bendito, bendito que vem em nome do Senhor. Hoje ao Senhor pertencem os princípios da terra. Deus é onipotente no mais alto dos céus. Outra vez sem medo. Bendito, bendito que vem em nome do Senhor. E o Senhor povos de todo o mundo, aclamai o Senhor com gritos de alegria. Aclamemos Jesus. Bendito, bendito que vem em nome do Senhor. O Senhor é excelso e poderoso, é poderoso o Rei que reina sobre o mundo. Bendito, bendito que vem em nome do Senhor. Oremos. Há agora uma leitura que nos vai explicar, de certa maneira, aquilo que aqui aconteceu e que nos faz
deslocar-nos em termos de tempo e de mentalidade para Jerusalém, para escutarmos o que aconteceu há 2000 e tal anos. Eu pedia de facto alguém, penso que é uma leitura que agora que não está indigitada para... Oh, Sandra, anda cá, faz favor. Esta leitura é do Evangelho e por isso é que eu, de facto, são tantos anos a fazer estas coisas que até às vezes até me interrogo como é que é possível uma pessoa às vezes esquecer-se disto. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, Jesus seguia à frente dos seus discípulos, subindo para Jerusalém. Quando se aproximou de Betsefagé e da Betânia, perto do Monte das Oliveiras, enviou dois discípulos e disse-lhes: ide à povoação que está em frente, e ao entrardes nela encontrareis um jumentinho preso, que ninguém ainda montou. Soltai-o e trazei-o, e se alguém perguntar por que o soltais, respondeis: o Senhor precisa dele. Os enviados partiram e encontraram tudo como Jesus lhes tinha dito. Quando estavam a soltar o jumentinho, os donos perguntaram: por que soltais o jumentinho? Eles responderam: o Senhor precisa dele. Então levaram a Jesus e, lançando as capas sobre o jumentinho, fizeram montar Jesus. Enquanto Jesus caminhava, o povo estendia as suas capas no caminho. Estando já próximo da descida do Monte das Oliveiras, toda a multidão dos discípulos começou a louvar alegremente a Deus em alta voz por todos os milagres que tinham visto, dizendo: bendito o Rei que vem em nome do Senhor, paz no céu e glória nas alturas. Alguns fariseus disseram a Jesus do meio da multidão: mestre, repreende os teus discípulos. Mas Jesus respondeu: eu vos digo, se eles se calarem, clamarão as pedras. Palavra da salvação. E mesmo assim, e de pé, vamos cantar outra vez dois versículos do mesmo cântico. Com vigor. Bendito, bendito que vem em nome do Senhor. Oremos. Deus eterno e omnipotente,
que para dar aos homens um exemplo de humildade, quisestes que o nosso Salvador se fizesse homem e padecesse o suplício da cruz, fazei que sigamos os ensinamentos da sua paixão para merecermos tomar parte na glória da sua ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Vou deixar dar-vos um bocadinho. Quero aproveitar este momento para dar as boas-vindas a todos vós que estáis aqui na nossa Igreja Matriz de Nossa Senhora da Assunção, aqui em Espinhel, no Arcipestado de Águeda, na Diocese de Aveiro. Sejam bem-vindos e bem-vindas. Também uma saudação a muitos imigrantes nossos que, como já dei conta, estão também aqui na nossa companhia desde a França, como é o caso da nossa conterrânea Clélia, passando também pela Suíça, onde também estão muitas, muitas pessoas aqui da nossa paróquia, também pela Austrália, diz lindo, diz ela, a Leonilde, que também é a nossa paroquiana que está no Reino Unido, a Leonilde de Castro, de Casal de Álvaro, também o Horácio Figueiredo, que está na Suíça, diz aqui ele, neste dia, neste domingo de Ramos, não te sintas com preguiça, todos juntos nós vamos assistir à Santa Missa, diz ele em poesia. Saudades de com toda a freguesia se junta no Largo, era para ser de facto no Largo, não foi, para o próximo ano será com certeza. E pronto, e depois há as saudações às famílias que estão aqui, obviamente que não vou de facto nomear tudo, mas queria também para eles as boas-vindas que este Jesus, que foi aclamado em Jerusalém, seja aclamado aí, na Suíça, na Austrália, no Luxemburgo, na França, onde quer que esteja, onde quer que estejam, e que seja aclamado por cada um de nós. E isto que eu estou a dizer para eles, obviamente, e em primeiro lugar para todos vós. E isto porque as coisas estão muito mudadas. Porque, no fundo, aquilo que aqui foi lido no início, há pouco, naquele tempo, Jesus seguia à frente dos seus discípulos, subindo para Jerusalém. Quando se aproximou de Betsefagé, reparem, Betsefagé, neste momento, é uma terra 100% muçulmana. Este Jesus que é aclamado é o mesmo Jesus que, como iremos ver daqui a pouco, é crucificado. Este Jesus que naquele tempo foi aclamado com ramos, foram as mesmas pessoas que, passado dias, o trocaram por Barrabás. As mesmas pessoas que batem no peito são as mesmas pessoas que batem na cara. As mesmas pessoas que o seguem são as mesmas pessoas que o acusam. E eu penso que este Jesus hoje, tal como ontem, continua assim, a sofrer a sua paixão, como acontece na Ucrânia. Como acontece na Ucrânia com aqueles mortos, com aqueles genocídio, com aquele autêntico genocídio, com pessoas que veem as suas famílias divididas, uns porque lutam, outros porque morrem, outros porque têm que partir. É este Jesus hoje, e no hoje e para hoje, quando vinha para cá, ouvia na Rádio Renascença, que a imagem, uma das imagens que foi para a Ucrânia, estão a pedir que ela fique mais algum tempo. Um gesto simbólico, dizem, em que, de facto, em que a Igreja começa a ser pequena para as pessoas que lá estão, que lá vão, mesmo
num tempo de guerra. Vamos pedir a este Jesus que nos ajude a ser coerentes. Não é agora para aclamar e logo após para condenar. Que este Jesus nos ensine a descobrir que nós muitas vezes somos os protagonistas da sua paixão, para que assim, com coerência, como de facto implica que cada cristão seja e procure ser, que procuremos assim, dizia eu, caminhar para a Jerusalém celeste, na Jerusalém terrena, que é aqui. Nós vamos agora escutar a primeira leitura que nos vai ser proclamada do livro do profeta Isaías. António, deixa estar que você é a segunda, não é? Exatamente. Portanto, eu pedia, hoje temos aqui muitos leitores, indiferenciadamente. Nossa, agora pode ser tu mesmo. Agora é mesmo. Leitura do livro de Isaías. O Senhor deu-me a graça de falar como um discípulo, para que eu saiba dizer uma palavra de alento aos que andam abatidos. Todas as manhãs Ele desperta os meus ouvidos para eu escutar, como escutam os discípulos. O Senhor Deus abriu-me os ouvidos e eu não resisti nem recusei um passo. Apresentei as costas àqueles que me batiam e a face aos que me arrancavam a barba. Não desviei o meu rosto dos que me insultavam e cuspiam. Mas o Senhor Deus veio em meu auxílio e por isso não fiquei envergonhado. Tornei o meu rosto duro como pedra e sei que não ficarei desiludido. Palavra do Senhor. Meu Deus, por que me abandonaste? Meu Deus, por que me abandonaste? Todos os que me veem escarnecem de mim. Estendem os lábios e meneiam a cabeça. Confio no Senhor, Ele que o livre, Ele que o salve, se é seu amigo. Matilhas de cães me rodearam, cercou-me um bando de malfeitores, trespassaram as minhas mãos e os meus pés. Posso contar todos os meus ossos. Partiram entre si as minhas vestes e deitaram sortes sobre a minha túnica. Mas vós, Senhor, não vos afasteis de mim.
sois a minha força, apressai-vos a socorrer-me. De falar do vosso nome aos meus irmãos, hei de louvar-vos no meio da assembleia. Vós que temeis o Senhor, louvai-o. Glorificai-o vós todos, filhos de Jacó. Reverenciai-o vós todos os filhos de Israel. Meu Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Filipenses. Cristo Jesus, que era de condição divina, não se valeu da sua igualdade com Deus, mas aniquilou-se a si próprio. Assumindo a condição de servo, tornou-se semelhante aos homens. Aparecendo como homem, humilhou-se ainda mais, obedecendo até à morte e morte de cruz. Por isso Deus o exaltou e lhe deu o nome que está acima de todos os nomes, para que o nome de Jesus, para que ao nome de Jesus todos se ajoelhem, no céu, na terra, nos abismos, e toda a língua proclame que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Palavra do Senhor. Fazer o relato da paixão. Reparem que as velas foram apagadas de propósito. Neste dia não são admitidas as velas durante acesas, as velas acesas, durante a recitação do relato da paixão. Eu pedia, de facto, é que o aparelho do som O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Naquele tempo, levantaram-se os anciãos do povo, os príncipes dos sacerdotes e os escribas. Levaram Jesus
a Pilatos e começaram a acusá-lo, dizendo: encontramos este homem a sublevar o nosso povo, a impedir que se pagasse o tributo a César e dizer que ser Messias rei. Pilatos perguntou a Jesus: tu és o rei dos judeus? Jesus respondeu: tu o dizes. Pilatos disse aos príncipes dos sacerdotes e à multidão: não encontro nada de culpável neste homem. Mas eles insistiam: amotina o povo, ensinando por toda a Judeia, desde a Galileia, onde começou até aqui. Ao ouvir isto, Pilatos perguntou se o homem era galileu. E, ao saber que era da jurisdição de Herodes, enviou-o a Herodes, que também estava nesses dias em Jerusalém. Ao ver Jesus, Herodes ficou muito satisfeito. Havia bastante tempo que o queria ver, pelo que ouvia dizer dele, e esperava que fizesse algum milagre na sua presença. Fez-lhe muitas perguntas, mas ele nada respondeu. Os príncipes dos sacerdotes e os escribas que lá estavam acusavam-no com insistência. Herodes, com os seus oficiais, tratou-o com desprezo e, por troça, mandou-o cobrir com um manto magnífico e remeteu-o a Pilatos. Herodes e Pilatos, que eram inimigos, ficaram amigos nesse dia. Pilatos convocou os príncipes dos sacerdotes, os chefes e o povo e disse-lhes: trouxestes este homem à minha presença como agitador do povo, interroguei-o diante de vós e não encontrei nele nenhum dos crimes de que o acuseis. Herodes também não, uma vez que no mandou de novo. Como vedes, não praticou nada que mereça a morte. Vou, portanto, soltá-lo, depois de o mandar castigar. Pilatos tinha a obrigação de lhes soltar um preso por ocasião da festa, e todos se puseram a gritar: mata esse e solta-nos Barrabás. Mata esse e solta-nos Barrabás. Barrabás tinha sido metido na cadeia por causa de uma insurreição desencadeada na cidade e por assassínio. De novo, Pilatos lhes dirigiu a palavra, querendo libertar Jesus. Mas eles gritavam: crucifica-o, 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 crucifica-o. Pilatos falou-lhes pela terceira vez: mas que mal fez este homem? Não encontrei nele nenhum motivo de morte. Por isso vou soltá-lo, depois de o mandar castigar. Mas eles continuavam a gritar, pedindo que fosse crucificado. E os seus clamores aumentavam de violência. Então Pilatos decidiu fazer o que eles pediam. Soltou aquele que tinha sido metido na cadeia por insurreição e assassínio, como eles reclamavam, e entregou-lhes Jesus para o que eles queriam. Quando o conduziam, lançaram mão a um certo Simão de Cirene, que vinha do campo, e puseram-lhe a cruz às costas para a levar atrás de Jesus. Seguia-o grande multidão de povo e mulheres que batiam no peito e se lamentavam, chorando por ele. Mas Jesus voltou-se para elas e disse-lhes: filhas de Jerusalém, não choreis por mim, chorai antes por vós mesmas e pelos vossos filhos, pois dias virão em que se dirá: felizes as estéreis, os ventres que não geraram e os peitos que não amamentaram. Começarão a dizer aos montes: caí sobre nós, e às colinas: cobri-nos. Porque se tratam assim a madeira verde, que acontecerá à seca? Levavam ainda dois malfeitores para serem executados com Jesus. Quando chegaram ao lugar chamado Calvário, crucificaram-no a ele e aos malfeitores, um à direita e outro à esquerda. Jesus dizia:
Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Depois deitaram sortes e repartiram entre si as vestes de Jesus. O povo permanecia ali a observar. Por vezes, os chefes zombavam e diziam: Salvou os outros, salve-se a si mesmo, se é o Messias de Deus, o eleito. Também os soldados troçavam dele, aproximando-se para lhe oferecerem vinagre, diziam: Se és o rei dos judeus, salva-te a ti mesmo. Por cima dele havia um letreiro: Este é o rei dos judeus. Entretanto, um dos malfeitores que tinham sido crucificados insultava-o, dizendo: Não és tu o Messias? Salva-te a ti mesmo e a nós também. Mas o outro, tomando a palavra, repreendeu-o: Não temes a Deus, tu que sofres o mesmo suplício? Quanto a nós, fez-se justiça, pois recebemos o castigo das nossas más ações. Mas ele nada praticou de condenável. E acrescentou: Jesus, lembra-te de mim quando vieres com a tua realeza. Jesus respondeu-lhe: Em verdade te digo, hoje estarás comigo no paraíso. Era já quase meio-dia, quando as trevas cobriram toda a terra até às 3 horas da tarde, porque o sol se tinha eclipsado. O véu do templo rasgou-se ao meio e Jesus exclamou com voz forte: Pai, em tuas mãos entrego o meu espírito. Dito isto, expirou. Vendo o que sucedera, o centurião deu glória a Deus, dizendo: Realmente este homem era justo. E toda a multidão que tinha assistido àquele espetáculo, ao ver o que se passava, regressava, batendo no peito. Todos os conhecidos de Jesus, bem como as mulheres que o acompanhavam desde a Galileia, mantinham-se à distância, observando estas coisas. Palavra da Salvação. Nós agora, e na sequência deste Evangelho que escutamos, do relato da Paixão, e também em colaboração com a catequese dos mais velhos, nós agora iremos um pouquinho dar continuidade a esta caminhada que foi acontecendo e que estáis aqui a ver nesta cruz, que já tem diversos elementos que foram aqui trazidos noutras Eucaristias. Hoje é outro. A coroa de espinhos e uma igreja humilde, Domingo de Ramos. Após Jesus ter comparecido perante Pôncio Pilatos,
Ele foi condenado à pena de morte por crucificação. Mas antes, Jesus foi submetido a uma sessão de tortura física e psicológica. Começou por ser açoitado violentamente. Esta tortura promovida pelos romanos era tão intensa e cruel que muitos condenados não resistiam aos ferimentos provocados por ela. Depois de ser açoitado, Jesus Cristo foi levado pelos soldados até o quartel do governador e, de forma muito sádica, começaram a divertir-se, escarnecendo de Jesus. Vestiram-no com um manto que simulava a realeza. Depois, coroaram-no com uma coroa de espinhos. Para eles, aquela coroa de espinhos não representava uma coroa imperial, mas uma coroa apropriada para um suposto rei dos judeus. E só depois o crucificaram. E crucificaram-no. Jesus não desce, não abandona a cruz. Permanece profundamente obediente à vontade do Pai. Ama e perdoa. Também hoje, como Jesus, muitos dos nossos irmãos e irmãs estão cravados num leito de sofrimento, nos hospitais, nos lares, nas nossas famílias. É o tempo de provação, com dias amargos de solidão e mesmo de desespero. Meu Deus, por que me abandonaste? Nesta semana quaresmal, sejamos humildes, renunciando à autossuficiência e aprendendo a escutar a voz de Deus. Lembremos todos aqueles que sofrem, muitas vezes em silêncio, para que os seus familiares não sofram. Lembremos os doentes que estão acamados ou em lares despojados e esquecidos por aqueles a quem criaram desde o nascimento. Somos convidados a visitar os nossos entes queridos ou até mesmo telefonar, pois uma simples palavra de afeto e conforto alivia muita da dor que está no nosso coração. José, já que estás aí, desculpa, algumas pessoas que estão aqui podem eventualmente não perceber o significado de tudo isto que está aqui. Muito sumariamente, em 2 minutos ou isso, como é que classificarias isto que está aqui para quem ainda não percebeu ou que ainda não descortinou a partir dos símbolos? Sim, faz favor. Agora ponho-me descalço. Isto foi uma caminhada que eu propus ao Padre Júlio fazermos. A caminhada quaresmal da Diocese estava mais virada para os pequeninos e para os adolescentes. Para os jovens e para a comunidade não havia nada. Esta ideia não é minha, foi copiada. Está no nosso guia do Crisma. Então a cruz simboliza, apresenta-nos, aliás, apresentámos a cruz como se fosse algo para nós carregarmos durante estes 40 dias, tal como Simeão a carregou. Nós convidámos a cada um de nós a carregá-la. A esponja, toda a gente sabe, foi o vinagre misturado com fel foi dada a Jesus quando ele aclamava na cruz, pensando os romanos que ele estava a pedir por bebida, mas não. Temos a lança, que foi o último ato de crueldade que foi feito a Jesus, porque após todo o sofrimento que ele estava a passar, para verificarem se ele já estava morto, ainda lhe cravaram com a lança no peito. Temos o cálice. O cálice do sangue. Sangue que se tornou... Um vinho. Em vinho. É. O Padre Júlio é que podia dar mais. Temos os dados e a veste. A veste nós ainda vamos alterá-la mais para cima para ficar um bocadinho mais visível. A veste que foi sorteada. Daí termos também os dados que simboliza a sorte. A sorte da vida que nos aparece para frente, que nem sempre é aquilo que nós queremos, e por vezes a vida dá-nos um número diferente daquilo que nós queremos. E hoje temos a coroa, que simboliza a coroação de Cristo. Para eles foi uma coroação de gozo, de rebaixamento, mas para nós não. Para nós, se calhar, aqueles espinhos
e até são silvas. Eu fui às silvas e fiz aquela coroa em silvas. Se calhar... Mas já agora quero dizer que quem for a Jerusalém, quem estiver na Terra Santa, encontra uma árvore que dá estes espinhos. A gente fica com a ideia de que eles a pegaram... Pronto, é a ideia que nós temos. Mas, de facto, eu quando fui lá, qualquer turista que lá vá ver, é uma árvore que tem espetos muito salientes. E, portanto, terão sido desses esses espinhos que se fizeram a coroa. Ou seja, eu não queria que explicasse tão bem, mas pronto, mas obrigado de qualquer maneira. Até porque estão aqui pessoas que se calhar só estão, que estão a ver isto pela primeira vez, e como isto não é uma coisa que foi proposta para toda a gente, mas que foi apenas selecionada aqui, penso que tinha todo o sentido que nós minimamente fizéssemos, tal como o Zé Carlos fez, que é o animador deste grupo, uma explicação acerca de cada um destes símbolos. E pronto, olha, não, eu também não vou falar muito mais, mas de facto que este Domingo da Paixão nos ajude também a não ser como os outros. Crucificam ou crucificam, solta antes Barrabás. Esta disparidade, esta contradição, este Hosana, Hosana, tu és o maior, e bater no peito e nas costas e tal, como tu és o rei e não sei o quê, e depois queremos o outro, queremos Barrabás. Isto é uma coisa que se calhar cada um já descobriu em si. Eu falo por mim. Esta contradição, este dizer uma coisa e logo outra. Que este Jesus, que morreu e morre, que foi crucificado e é crucificado na Ucrânia e em todas as Ucrânias, do nosso coração, quando nos fechamos aos outros, que este Jesus nos ajude a aproveitar, e era este o desafio que vos fazia a todos, aproveitemos mesmo nesta maré em que alguns têm um certo receio de sair e por aí fora, não foi o vosso caso, graças a Deus, mas deixar que vos lance este apelo, que voltemos à normalidade também em termos de fé. E por isso, desde já fica o desafio para que na quinta-feira estejamos às 21 horas em Trabassó, as três paróquias, depois na sexta-feira às 3 da tarde em Ois da Ribeira, também as três paróquias, e no sábado também as três paróquias, que é a Vigília Pascal, estejamos aqui também às 21 horas, para que assim, e no domingo, obviamente, também depois, aí sim, a hora normal, às 9 da manhã. Eu pedia, de facto, que nos disponibilizássemos, porque é fácil pegar num ramo e fazermos, de facto, aquelas aclamações, o difícil é pôr estas aclamações na prática da nossa vida. Que este Jesus, o crucificado, o ressuscitado, este Jesus que morreu e que ressuscitou, nos ajude a encarar e a deparar com a nossa paixão e a sermos capazes de ressuscitarmos com Ele e com Ele através dos outros também, para a promessa que Ele nos promete a todos. Pronto, e nós agora vamos fazer aquilo que é normal, e aquilo que é normal é continuarem sentados. Não, desculpem, afinal, eu hoje deve ter sido por causa do Zé Carlos, foi certeza absoluta. De pé vamos professar a nossa fé. Creio em um só Deus. Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, Senhor de todas as coisas visíveis e invisíveis, creio no só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, Luz da Luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro, gerado, não criado, consciente ao Pai, por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para a nossa salvação, e Senhor dos céus, encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Por nós foi crucificado,
Sob os Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, que procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é glorificado. Ele falou de todos os profetas, creio na Igreja, uma santa, católica e apostólica, professa um só batismo para a remissão dos pecados. Irmãos e irmãs, contemplando com os olhos voltados para aquele que por nós foi crucificado, oremos pelos nossos irmãos que sofrem, dizendo, cheios de confiança, Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Você do lado direito. Para que Jesus, em agonia no jardim, tenha piedade dos que vivem aflitos, oremos, irmãos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Para que Jesus, flagelado e torturado, tenha piedade dos que mais sofrem, oremos, irmãos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Para que Jesus, coroado de espinhos, tenha piedade dos que não são respeitados, oremos, irmãos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Para que Jesus, a caminho do Calvário, tenha piedade dos que arrastam a cruz da sua vida, oremos, irmãos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Para que Jesus, expirando no madeiro, tenha piedade dos que estão em agonia, oremos, irmãos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Para que Jesus, ressuscitado e glorioso, tenha piedade de todos os nós, oremos, irmãos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Senhor Jesus Cristo, concedei a todos os homens que sofrem a graça de se unirem à vossa paixão e de porem a sua esperança na vossa ressurreição. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Agora sim, façam um favor.
Ora, irmãos e irmãs, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Pela paixão do vosso Filho unigênito, apressai, Senhor, a hora da nossa reconciliação. Concedei-nos por este único e admirável sacrifício a misericórdia que os nossos pecados não merecem. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por Jesus Cristo. Sendo inocente, entregou-se à morte pelos pecadores, não tendo culpas, deixou-se condenar pelos culpados, a sua morte redimiu os nossos pecados e a sua ressurreição abriu-nos as portas da salvação. Por isso, com os anjos e santos, proclamamos com ramos na mão a vossa glória, dizendo, cantando: Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade, reunidos na vossa presença. Ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que Jesus ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos,
que participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos pelo Espírito Santo congregados na unidade. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa, o nosso Bispo, todo o clero, todos os consagrados, todo o povo de Deus. Lembrai-vos ainda e também de todos aqueles que lembramos, que tendo falecido há muito ou há pouco tempo, estão junto de Deus a pedir ao Senhor por nós. Tende misericórdia de nós todos também e dai-nos, Senhor, a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, após Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Senhor Jesus, que dissestes, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor.
Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Eu peço à Carla que vá, por favor, lá ao coro, lá em cima. Peço ao Lotário que dê a comunhão primeiramente nestas capelas laterais, aqui e na de batismo, e depois quem se tiver disponibilizado mais depressa poderá depois ir para os locais restantes.
Carla leva o Jesus Eucaristia ao António Carvalho, antigo sacristão, e Dona Margarida, a sua mulher. Oremos. Saciados com estes dons sagrados, nós vos pedimos, Senhor, assim como pela morte do vosso Filho nos fizestes esperar o que a nossa fé nos promete, fazei-nos também chegar, pela sua ressurreição, às alegrias do reino que esperamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentar-vos um bocadinho, por favor. A Igreja, no magistério da sua fé e no testemunho dos seus santos, nunca esqueceu que os pecadores é que foram os autores e como que os instrumentos de todos os sofrimentos que o Divino Redentor suportou. Partindo do princípio de que os nossos pecados atingem Cristo em pessoa, a Igreja não hesita em imputar aos cristãos a mais grave responsabilidade no suplício de Jesus. Não foram só os demónios que o pregaram na cruz, mas tu, que com eles o crucificaste, e ainda agora o crucificas, quando te deleitas nos vícios e pecados. Certamente que se lembram que quando Jesus foi crucificado, dois ladrões estavam ao seu lado, sendo que um deles ganhou a fama de bom ladrão. O que talvez não saibam é que esse ladrão hoje é reconhecido, segundo a lenda, como um santo da Igreja Católica, São Dimas. Esta cruz que aqui colocamos no início da nossa caminhada de quaresmal, foi feita com o propósito de a carregarmos durante a quaresma, para ser a nossa cruz e não a cruz de Cristo. Hoje, celebramos a entrada de triunfal de Jesus em Jerusalém, na certeza, porém, que na próxima sexta-feira lamentamos a sua morte na cruz. Mas não nesta. Esta é a tua cruz. E para teres a certeza que esta é a tua cruz, vamos acrescentar um espelho, para que te vejas crucificado nela. E vendo-te na cruz, sê como o bom ladrão e reconhece o teu próprio pecado. Reconhece que não necessitas da morte de Jesus para praticares o bem. E reconhece Jesus como Rei. Jesus, lembra-te de mim quando entrares no teu reino.
E aproveitando este compasso, eu não estou a olhar para, eu não estou a olhar para vós nem para mim, estou a olhar para o relógio, que já devia estar em Ós da Ribeira. E aproveito, de facto, para agradecer a vossa presença, apesar destas coisas não se agradecerem, e também reiterar o convite que vos fiz há pouco, no início da nossa celebração, para que não falteis à Semana Santa que vai acontecer em cada uma das igrejas paroquiais. E, portanto, o próximo encontro para nós será na quinta-feira, às 21 horas, em Trabassó, onde iremos precisamente celebrar e cantar os parabéns à missa que faz anos. Será na quinta-feira, às 21 horas. Na sexta-feira, em Ós da Ribeira, para as paróquias todas que eu tenho, será às 15 horas a Sexta-feira Santa, portanto, a solene adoração da cruz. No sábado será aqui, às 21 horas, com a solene vigília pascal, e no domingo, às 9 da manhã, eu deixei que eu faça... Quem vai à missa de sábado até está dispensado de ir à missa no domingo. Mas eu estou a falar no domingo, que é domingo de Páscoa. Mesmo para aqueles que tenham participado ou que possam participar no sábado, na vigília, não esqueçais o sábado, o domingo, o dia de Páscoa, onde iremos também celebrar aqui a Eucaristia. Às 10:15 será em Ois e às 11:30 em Trabassó. Já agora, e para que... Parece que há uma grande confusão, e eu próprio também não estou a par de tudo, porque há sítios onde não se faz a vida pascal, há outros sítios em que se faz, e, portanto, primeira questão, Casainho, há ou não há visita? Não há. Oronha? Quem cala consente. Está aqui alguém de Oronha indigitado? Quem costuma fazer isso é a Irmandade, não é? Ou a Curvas, então? Ficou sem efeito? Sim, sim, está bem. Muito bem, muito bem. Muito bem, ouça. Para aqueles que fazem muito bem, para aqueles que não fazem, fazem não fazer muito bem, porque temos que respeitar todos, e sobretudo nesta altura que não é de grandes... E mesmo até aqueles que vão, no caso de ir, têm que ir de máscara, não podem entrar na casa de qualquer maneira, não pode estar lá, não se pode entregar a cruz a mais ninguém, não se pode dar o beijo na cruz, quer dizer, é muito limitado, e portanto é compreensível que isto aconteça. Ora bem, o casal de Álvaro? Não há. Certo, ok, não há. Pronto, aqui... Espinhel também? Espinhel? Não percebi, António. Espinhel foi o colega do Afonso. Pronto, estão com ideias de ir. As pessoas que acham que devem aceitar abrir a porta, abram a porta. Aqueles que acham que têm algum receio, também é compreensível qualquer das situações, estou já à vontade. Na Piedade, não há. Pronto, então significa isto para que não... Porque já várias pessoas me perguntaram, então, mas é sim, não, porque a gente fica baralhado. E, portanto, assim, já ficamos com uma ideia mais... Ah, e falta para dela. Não há. Mas você está a falar pelo seu lado ou está em conhecimento? Ou é todos os lados? Não há. Ok, pronto. Quem fala assim não é gago. Pronto. Oh, já devia estar em Ós da Ribeira. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças.